Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo ao Palácio do Planalto, onde diversos ministros se reuniram durante a tarde para discutir preparativos para os próximos grandes eventos esportivos realizados no Brasil. Acompanhe a entrevista com o ministro Aldo Rebelo. Passamos todos os planos operacionais relacionados com as 6 cidades-sede, os 2 ciclos de reuniões com as cidades, com os estados, com os organizadores, para repassar todas as tarefas dos planos operacionais e concluímos que superamos todas as dificuldades, todos os desafios relacionados com a preparação da Copa. Desde a entrega dos estádios, todos foram entregues e testados em eventos. Na área de telecomunicações, há um compromisso explícito das empresas operadoras de assegurar os serviços com a mais alta tecnologia. A própria FIFA já fez um teste de transmissão de dados partindo do Rio de Janeiro através de todas as cidades-sede da Copa das Confederações e considera que a operação foi bem sucedida. Nós repassamos também as áreas de defesa e segurança, a aquisição dos equipamentos, os centros de comando e controle em cada uma das cidades-sede, os planos de mobilidade e de transporte para o período da Copa das Confederações e especialmente para os dias de jogos nas cidades-sede, a área de turismo e hospedagem. Também nós verificamos a oscilação dos preços ao consumidor na fase da Copa das Confederações. Vamos fazer essa semana uma reunião com todos os órgãos de vigilância e de controle para prevenir qualquer tipo de abuso por parte da rede hoteleira nesse período da Copa das Confederações. Bem, é isso. Como seria, Tânia Monteiro, Jornal Estado de São Paulo, como é que seria feito esse controle abusivo, se houver, em relação a preços de hotéis, qual seria a punição, como é que se poderia combater isso, se for constatado? Há uma responsabilidade maior dos órgãos de defesa do consumidor, no plano federal, mas também nos estados e nos municípios. Essa é uma primeira frente de fiscalização contra os preços abusivos, até a presença de órgãos federais, como a própria Receita, a própria Polícia Federal, o CAD, e também a fiscalização de outros órgãos do poder público que se encarregam de preservar o direito do consumidor, principalmente em momentos como um dos grandes eventos. Já foi constatado algum abuso no preço da diária, ministro? O preço atual, pelo que se viu até agora, não teve nenhum grande salto? Não, ainda não foi caracterizada assim através de denúncia ou de verificação. Já houve reclamações que o governo está verificando a procedência e a consequência.
Ministro, Lisiane, da Rede TV, a gente vê as obras para a Copa das Confederações agora e são obras para a Copa do Mundo que em alguns casos não estão prontas. A gente vê o aeroporto de Brasília com alguns transtornos. O governo não se preocupa com isso? Acha que está tudo ok, porque está dentro do calendário para a Copa do Mundo de 2014? Não acha que essas obras sem concluir, a gente vê algumas obras aqui de Brasília mesmo, até de transporte, que não são suficientes? Como é que o governo vê isso? Isso não preocupa? Tem algum plano B? Como é que o governo vê isso? As obras que estão em curso, naturalmente, são obras previstas para a Copa do Mundo, ou seja, previstas para serem entregues até 2014. O nosso cálculo é que boa parte dessas obras ficará pronta ainda em 2013. No caso, por exemplo, de Pernambuco, apenas uma obra será entregue depois de dezembro de 2013. As outras todas serão entregues ainda em 2013. Todas as obras, no caso de mobilidade urbana. Os aeroportos estão em obras porque nós planejamos para 2014 quase que o dobro da capacidade aeroportuária em relação à demanda projetada para o mesmo período. Então, nós não teremos problema na capacidade dos aeroportos em receber passageiros, pousos e decolagens. O que nós estamos aperfeiçoando é a operação dos aeroportos, melhorando a logística, ou seja, o conforto, a higiene dentro dos aeroportos, a redução do tempo de despacho de bagagem. Isso nós ainda estamos elaborando e o ministro Moreira Franco, da Secretaria de Aviação Civil, tem se empenhado pessoalmente e viajado para a execução desse plano. Ministro, Natália da Rede TV. Eu queria saber se o governo está a par da falta de critério de reclamações que têm acontecido com relação aos critérios de distribuição dos ingressos. Tiveram 3 cotas de preço, né, inicialmente. E algumas pessoas têm reclamado que pagaram mais e estão em locais parecidos na arquibancada que pessoas que pagaram menos, que não houve esse critério. O governo está a par e pode intervir de alguma maneira? Eu tive acesso a essas denúncias, mas o responsável pela comercialização dos ingressos, que é a FIFA, pela distribuição também dos ingressos, disse que adotaria todas as providências relacionadas com as denúncias formuladas. Ministro, Rafael, do Jornal Estado de São Paulo, a gente houve o caso do atentado na Maratona de Boston meses atrás, que preocupou o mundo todo e mostrou que até os Estados Unidos, que são um dos países que mais preocupados com terrorismo, foram pegos de surpresa. O senhor podia falar um pouco da questão de segurança? Os brasileiros, nós podemos ficar tranquilos de que haverá segurança total durante a Copa das Confederações? É evidente que quando se trata de grandes eventos, a preocupação com a segurança é uma preocupação especial. Nós temos retrospectivas lamentáveis em relação aos grandes eventos, como a morte de atletas dentro da Vila Olímpica de Berlim, de Munique, nas Olimpíadas de Munique de 1972. Nós tivemos também atentados nas Olimpíadas nos Estados Unidos. Nós tivemos recentemente mortes por atentado na Maratona de Boston. E o Brasil tem adotado todas as medidas para reduzir a exposição ao risco da nossa própria população, dos turistas, das delegações, dos convidados, dos chefes de Estado. Há já em execução o plano de aquisição de equipamentos para o funcionamento dos centros de comando e controle nas 6 cidades sede da Copa das Confederações e nas 12 cidades sede da Copa do Mundo de 2014. Já está em curso uma grande operação ao longo dos 16 mil quilômetros de fronteira do Brasil com as Forças Armadas, a Polícia Federal, tendo exatamente como objetivo ampliar a segurança para a Copa do Mundo de 2014 e reduzir os riscos para o mesmo evento. E acho que
temos todas as condições de oferecer segurança à população, aos convidados, aos atletas e aos chefes de Estado. Ministro, o senhor falou que há um compromisso das empresas de telecomunicações de assegurar os serviços e que a FIFA já testou. Mas a gente vê algumas reclamações em relação à tecnologia 4G, que parece que os aparelhos dos estrangeiros não estariam aptos para usarem essa tecnologia aqui no Brasil. Isso foi algum assunto dessa reunião que vocês tiveram hoje? Não sei se o ministro das Comunicações participou. Ministro Paulo Bernardo estava presente. É claro que nós sempre teremos, muitas vezes, uma certa diferença entre a tecnologia disponível e o uso efetivo dessa tecnologia. Em muitas cidades você já tem a disponibilidade de 4G, o seu telefone registra que você tem 4G e na prática você não consegue. Aconteceu isso comigo essa semana nos Estados Unidos, em Nova York, onde tinha a tecnologia, mas nem sempre o acesso a ela é possível. Aconteceu na Olimpíada de Londres, acontece também na Europa. Então é um esforço de compatibilizar a existência da tecnologia com o acesso, de fato, e a operação dos aparelhos nessa tecnologia. E é esse o esforço que nós estamos fazendo. Mas o Ministério, então, está a par desse problema e está tentando resolver, seria isso? Todo mundo está a par disso, dos usuários aos responsáveis, que existe esse problema. Ok, gente. Sucesso, ministro. A Copa vai ser um sucesso? Ela já está sendo um sucesso, porque na medida em que nós entregamos os estádios, preparamos os planos operacionais, começamos a receber as delegações, os turistas, eu acho que gerando emprego, renda para a população, dinamizando o turismo, eu acho que isso já é uma demonstração de que a Copa das Confederações é um sucesso e a Copa do Mundo também será um sucesso. Muito obrigado. Ministro, boa última noite pergunta. E até breve. O senhor Priscila, do Portal G1. O senhor disse que está em execução o plano de aquisição para equipamentos em relação à segurança, para funcionamento dos centros de comando e controle. Gostaria que o senhor pudesse detalhar um pouco mais, que equipamentos são esses, se já estão comprados, quanto que vai custar, algo mais detalhado sobre segurança e se há uma preocupação específica em relação a terrorismo, já que no Brasil ainda não foi aprovada uma lei específica que defina o que é terrorismo e as penas para isso. Bem, não é preciso esperar que haja uma lei específica definindo o que seja um crime para elaborar um plano de prevenção contra a possibilidade desse crime vir a ser cometido. Então, sabendo da responsabilidade que nos cabe na garantia da segurança em eventos dessa natureza, como Copa do Mundo em 2014, naturalmente o governo adotou todas as providências para preparar, treinar e integrar as forças de segurança e de defesa, seja Exército, Marinha, Aeronáutica, as forças policiais da União, a Polícia Federal, com as forças policiais dos estados, as polícias civis e a Polícia Federal, o órgão de inteligência do governo federal, que é a Agência Brasileira de Inteligência, a ABIN, a aquisição de equipamentos de inteligência, equipamentos de prevenção, equipamentos de controle e equipamentos de operação na área de inteligência. Esses equipamentos foram licitados, foram adquiridos, uma parte é doada aos governos estaduais depois da realização dos eventos e outra parte vai servir à Polícia Federal e às forças de defesa na sua atividade ordinária. Do Correio Brasiliense, eles já estarão em atuação sábado agora, esses equipamentos que estão sendo adquiridos?
Como? O senhor disse que esses equipamentos estão sendo adquiridos, alguns vão já ser encaminhados. Já estarão em operação no sábado. Outros serão adquiridos para as outras 6 cidades-sede e para a melhoria da segurança para a Copa do Mundo, porque o grau de segurança para a Copa do Mundo é naturalmente muito maior do que aquele exigido para a Copa das Confederações. Muito obrigado. Você podia dar um exemplo? Que equipamentos são esses? Que tipo de equipamento é esse? A lista de todos os equipamentos está disponível nas licitações realizadas pelo Ministério da Justiça e pelo Ministério da Defesa. Boa noite. Você assistiu à entrevista concedida pelo ministro do Esporte, Aldo Rebelo. O ministro falou sobre os preparativos para a Copa das Confederações, que começa oficialmente no dia 15 de junho. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.